common character. For people who visit... Attention in pit lane. Formula 3 World Cup cars. Pit... Furada quando ele vem aqui, ele passar pela esquerda e pela direita, vem um ritmo mais lento e parou, obviamente, no final do, da reta na escapatória do Hotel Lisboa. E ele disse como. Is Yuki Tsunoda in the 13th place? Here we